shaking hours you settle down, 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 down. To all the help that you need. Put it on just like an evening dress. Break to the right, sway to the left. In the morning everything is spent, and I make my way back home.
abundantes trechos da palavra de Deus sobre o matrimônio, sobre a família, nós percebemos que grandeza tem para Deus a família e o matrimônio. E nos assustamos quando, por outro lado, o mundo, sobretudo odierno, tem uma verdadeira aversão ao matrimônio. E por quê? Porque o mundo já se distanciou, e muitos corações assim também, daquilo que é a vontade de Deus para o coração humano. Quando nós vamos na primeira leitura do livro do Gênesis, Maicon, Bruna, nós encontramos Deus que cria, e Deus cria Adão, e dá-lhe uma companheira do seu lado, Eva, para quem ele olha com agrado, e a solidão que ele sentia passa, porque agora o homem, sim, plenamente é imagem e semelhança de Deus, porque agora o homem tem quem amar e por quem ser amado. Agora o homem e a mulher podem constituir uma família, uma relação de amor, assim como Deus, Pai, Filho e Espírito Santo é um, numa relação trinitária de amor. E a família, já na criação, ela é expressão da vida íntima de Deus. Olha, meus irmãos, que vocação altíssima. Na segunda leitura da carta aos Efésios, que nós acabamos de ouvir, do capítulo 5 desta mesma carta, São Paulo, falando do matrimônio, interpreta-a com relação a Cristo e a Igreja. E por isso, de forma tão bela como nós acabamos de ouvir, ele vai dizer: maridos, amem vossas mulheres como Cristo amou a Igreja e por ela se entregou. Ele quis torná-la santa. Ele quis apresentá-la a si mesmo esplêndida, bela, sem manchas, sem rugas, sem defeito algum, mas santa e irrepreensível. Assim é que o marido deve amar a sua mulher como a seu próprio corpo, Michael. Como a si mesmo. Meus queridos, a união de vocês, ela é tocada pela graça de Deus. Aquele amor humano é divinizado. E agora, o amor conjugal de vocês é inserido no amor de Cristo por nós, no amor de Cristo pela Igreja. Olhem, e como é esse amor, se não uma entrega total e permanente por todo sempre? Por isso o mundo não consegue compreender o matrimônio, porque o mundo já não sabe mais o que é amar. Amar se tornou um termo tão banalizado na boca de tantas pessoas, como que se amar fosse algo efêmero, como que se amar fosse algo passageiro, como que se amar fosse algo tão pobre, tão momentâneo. Amar enquanto dura, isso não é amor. Isso pode ser usar, isso pode ser paixão, isso pode ser leviano. Mas não me digam, meus irmãos, pelo menos à luz da palavra de Deus, que seja amor. Por isso, meus queridos, meu coração exulta de alegria, porque diante desse altar, altar no qual a Eucaristia é celebrada quase que cotidianamente, altar no qual Jesus se faz presente, atualizando a sua entrega de amor por nós, sua Igreja, vocês se inserem nessa entrega de amor. E sem medo de dizer a toda essa assembleia aqui reunida e ao mundo: eu quero me entregar a você, Bruno, eu quero me entregar a você, Michael. A realidade é a realidade. E é nela que vocês vão manifestar o quanto valem um para o outro. Vão manifestar no cotidiano, ali, no dia a dia, quando você chegar da escola, quando ele chegar da faculdade, quando você formar em odontologia, meu filho, né? Amém. E tiverem que estar juntos, e quando tiverem que olhar para as crianças, porque o Senhor diz: crescei e multiplicai, e terem que pensar no futuro delas, e terem que ser amparo para elas, referência para elas, pais de comprovada virtude, pais que dão testemunho de fé, de amor, aí o amor realmente manifesta. E é com todo o desejo do meu coração
que, como eu disse no início dessa celebração, esse amor perdure por toda a eternidade. A Bíblia começa com o casamento e termina com o casamento. Por isso, à luz da palavra de Deus, não se vislumbra o divórcio. À luz da palavra de Deus, não se vislumbra um ponto final. Mas mesmo que a morte chegue, reticências, porque a vida continua no capítulo da eternidade. Quer dizer, o que Deus uniu, conforme Jesus nos disse no Evangelho, o homem não separe. E meus queridos, não deixe o homem separar o que Deus uniu. Não deixem qualquer influência separá-los. E claro, sozinhos não conseguirão. Tenho que dizer, precisam sempre caminhar na presença de Deus, para que também o que Ele tem para vocês, e que é sempre algo muito grande e nobre, é sempre bênção, reine nos corações e no lar que a partir de agora vocês nele edificam. Permaneçam na presença do Senhor. Ah, detalhe importante: vocês escolheram casar no dia 16 de julho, que é o dia de Nossa Senhora do Carmo, um dia em que, sem dúvida alguma, acolhem também a presença e a intercessão amorosa da Mãe do Senhor Jesus e Nossa Mãe. Continuem tendo-a bem presente, bem pertinho de vocês, porque naqueles momentos que de repente a dificuldade vier, vocês terão aquela mãe intercedendo a Jesus, que por sua vez ao Pai, por vocês, e não deixará faltar as graças que precisarem para superar seja qual for o momento difícil. Meus queridos, toda a felicidade do mundo para vocês, todo o amor do mundo para vocês. Ah, de novo, voltem sempre à palavra do Senhor, tenham-na como luz para a união de vocês, mas não tenham o que o mundo de hoje fala de relação como inspiração para a relação de vocês, porque ela já está fadada ao fracasso se o mundo tomar o lugar da palavra de Deus na vida de vocês. E sinto dizer, toda felicidade prometida cai por terra, porque nunca se viu hoje tanta gente angustiada, sofrida, amargurada, com tantas relações frustradas, com tantos corações partidos. Amem-se, de com força, desculpa essa expressão, de toda a alma, de todo o seu coração. Que Nossa Senhora os ajude. Maicon e Bruna, aqui viestes para unir-vos em matrimônio, e vos pergunto perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, eides prometer amor e fidelidade um ao outro. É por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Para manifestar vosso consentimento em selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus, da igreja aqui reunida, dai um ao outro a mão direita. Eu, Maicon, te recebo, Bruna, minha esposa, te prometo ser fiel, te amar-te, te respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Bruna, te recebo, Maicon, por meu esposo, te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus
que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo Jesus nosso Senhor esse compromisso que vocês manifestaram agora perante Ele, perante a Igreja. Portanto, ninguém separe o que Deus uniu. Toda a Assembleia, toda a Igreja é convidada a responder graças a Deus. Bendigamos ao Senhor, graças a Deus. Pode beijar a sua esposa. Uma forte salva de palmas ao nosso casal. Abençoe estas alianças que ides entregar agora, um ao outro, em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Bruno, recebe essa aliança, em sinal do meu amor, a minha fidelidade, em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Viva o nosso casal! Viva! Mais forte!